Olá, meninos e meninas, bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui no canal. Terça-feira, dia de vídeo novo. Semana passada tivemos dois vídeos. Então, se você gosta dos nossos conteúdos aqui de beleza, eu dou uma mesclada, né, em relação a conteúdos de cabelo, que vocês gostam bastante, maquiagem, beleza no geral, se inscreve no canal. Eu tô muito feliz que o nosso canal tá crescendo bastante. Eu trago muitos conteúdos que vocês pedem nos comentários, eu sempre respondo vocês. Então, além de deixar o seu like, comenta aqui embaixo que estilo de vídeo, que tipo de vídeo que você quer que eu grave, se você viu aí, né, nas redes vizinhas, deixa aqui embaixo que daí eu gravo pra vocês. Tô muito empolgada com esses conteúdos aí novos e que vocês estão gostando também. E hoje eu vou mostrar alguns dos meus produtos favoritos de farmácia dos últimos tempos. Eu adoro ver esse tipo de vídeo porque são produtos que são mais baratinhos e são dicas que às vezes a gente vê na internet, né? Então tem dica de gel pra fazer aquele penteado que tá super em alta, né, do coquinho baixo, que parece que a vaca lambeu, que tá muito estiloso, que eu tô gostando bastante de fazer. Tem um sabonete facial, né, na verdade um gel facial que tem salvado a minha pele em relação aos poros dilatados. Eu tô com bem menos espinhas, cravos, então é muito legal essa dica também. Tem produto de cabelo que tem, assim, desmaiado meu cabelo, depois que eu fiz as luzes, que eu tenho que ter um cuidado mais específico, né, que tá salvando muito, que são dicas de produtos super baratinhos que eu também vi nas redes vizinhas. Então eu reuni tudo aqui, dicas de produtos de farmácia super acessíveis e baratinhos pra vocês conseguirem ter aí na casa de vocês. Então, se você quer ver quais são esses produtos, deixa seu like no vídeo, se inscreve no canal, como eu já falei pra vocês, não deixa de acompanhar, de me acompanhar nas redes sociais, que eu vou deixar o link aqui na tela pra vocês do meu Instagram. Posto bastante coisa por lá, dicas nos stories, a gente consegue conversar, então me segue por lá também e bora pra esse vídeo. Vou começar então com a dica de sabonete facial que eu tenho amado muito, inclusive estou com um terminado aqui e tenho um que já está praticamente terminando, então eu amo muito esse sabonete aqui. Na verdade ele é um gel de limpeza, ele não tem sabão, né, mas é esse aqui da La Roche-Posay. Eu já tinha visto muita gente falar sobre ele. Tem essa versão que é um azul mais escuro e tem a versão mais clarinha pra peles mais sensíveis, né, que ele é um pouco mais suave. Mas o que eu gosto desse gel aqui, que, assim, ele é da La Roche, então ele tem um preço mais elevado, mas ele vale muito a pena porque ele dura demais. Esse daqui ele tem 300 gramas. Sempre tem promoção aí que você consegue, né, pedir pelo site da farmácia e retirar presencialmente, então é super legal de fazer isso também. Mas esse gel aqui, eu sinto que ele reduz muito a oleosidade e ele fecha muito bem os meus poros. Ele faz uma limpeza bem completa do meu rosto. Depois que eu comecei a usar ele, eu senti muita diferença, principalmente porque eu suo bastante, então eu vou pra academia, eu lavo meu rosto mais ou menos umas 3 vezes por dia, né? Quando eu volto da academia, na verdade, quando eu acordo, quando eu volto da academia e no final da noite, do dia, pra retirar a maquiagem, e eu passo ele, a dica é você passar um pouco dele e esfregar bastante, assim, gentilmente, né, com a ponta dos dedos, por mais ou menos uns 60 segundos pra tirar bastante os resíduos, e depois você enxaguar preferencialmente com água fria, e ele faz uma limpeza muito legal se você souber, né, utilizar ele e fazer uma massagem, assim, pra você realmente tirar todas as impurezas do seu rosto, principalmente aqui no nariz, que a gente tem bastante cravinho, né, por mais ou menos uns 60 segundos. Então comecem a fazer isso e usar o sabonete realmente, né, o gel de limpeza facial de vocês, com paciência pra fazer essa limpeza no rosto. Eu sou apaixonada nesse daqui, vale muito a dica. Mais um produto da La Roche que eu também sou apaixonada é o Cicaplast Balm B5. Esse daqui eu acho que não é novidade pra muita gente, porque muitas pessoas amam esse produto e porque eu gosto tanto dele. A gente tá numa época de frio, então a boca fica super ressecada, minha boca ela é muito ressecada. É uma pomada mais grossinha, então você consegue passar aqui nos lábios, fazer uma camada mais grossa. A boca fica branca, mas é naqueles dias que você não vai dormir com o boy do seu lado, então você passa uma camada bem grossa pra dar aquela recuperada. Pra quem vai viajar nos finais de semana pra lugares frios, então vai pro interior, ou vai, né, fazer aí uma viagem romântica, enfim, e quer uma pomada que seja super potente pra regenerar, essa é a pomada. E ele é muito multifuncional, porque daí você tem um desse, ele dura por bastante tempo, é uma pomada super grande, né? Pra quem faz tatuagem, tem muitos tatuadores também que recomendam pra hidratação da pele. É, vale você levar também na necessaire pra passar aqui nos lugares que ficam mais ressecados. Então, aqui na parte do cotovelo, também nos joelhos, no tornozelo, que também são áreas do nosso corpo que precisam de mais hidratação. Então, vale a pena você investir e ter aí por bastante tempo essa pomada aqui, principalmente agora pro frio, né, e pra cuidar dos lábios, que eu também amo essa dica. Mais um produto que não é novidade nenhuma, que eu sou fissurada, é o Lip Balm da Nivea, com corzinha, o Cereja Shine. Eu já testei o Lip Balm da Nivea também, o transparente, mas eu gosto desse aqui, que tem uma corzinha, porque já faz, né, duas coisas em uma. Então, no meu dia a dia, eu uso muito pra ir pra academia, eu
uso muito. Pra levar na necessaire de viagem, pra levar pra praia, deixa uma corzinha nos lábios, super saudável. Não tô usando ele hoje, mas o cereja é um dos que eu mais gosto, assim. Eu gosto do cereja e gosto do amora. Então vale muito a dica. Eu já senti, vi vários, esse daqui já tá quase acabando. Eu uso, assim, o dia inteiro, e isso que é mais legal, porque às vezes a nossa boca fica pálida, principalmente no frio, então dá uma corzinha legal. Eu vi que lançaram um Carmed Fini. Vocês já testaram esse Carmed Fini? Tô vendo muita gente falar dele no TikTok e eu tô, assim, quase comprando, porque tem de balinha Fini, é da linha Fini, né, e tem de balinha de beijinho, tem de balinha da bananinha, enfim. Eu acho que eu vou comprar um pra testar também, e é a mesma proposta do Nivea, mas pra quem tiver oportunidade, testem todos os Niveas, porque eles são demais. Outra coisa mais aleatória, mas que eu amo muito comprar em farmácia, são essas navalinhas, sabe? Essas pequenas que vende em farmácia, geralmente no caixa. Essa daqui, a minha, é um pouquinho grandinha, mas por que que eu gosto, né? Pra que que eu gosto de usar essas navalhas? Inclusive, fica a dica aí pra vocês. Eu gosto de usar pra fazer a sobrancelha, eu mesma faço a minha sobrancelha. Então, assim, pra tirar as penugenzinhas do nosso rosto, né, que acaba ficando... Eu sou loira, então eu tenho bastante penugem aqui, né, no meu rosto, que parece que é tipo uma barbinha, mas na verdade não é, penugem do nosso rosto mesmo, e dá pra tirar muito com essas navalinhas, pra quem não tem, né, nenhuma alergia, mas é super gentil, não tem risco de você se cortar nem nada. Muita gente utiliza, né, aqui pra tirar no meio da sobrancelha, né, e também pra tirar o bigode, pra quem não tem bigode, né, eu não tenho pelos escuros na área do rosto, então esses são super fininhos e bem clarinhos, então eu uso somente pra tirar o excesso, e aqui do rosto também, que a maquiagem fica com um acabamento diferente quando você faz isso, então essas navalinhas são super baratinhas e vale muito a pena você ter pra tirar esses pelinhos, assim, faciais mais gentilmente. Agora vamos pra itens de cabelo. Eu já vou começar com uma dica, assim, que muita gente usava, na verdade era da época da minha avó isso. Elas usavam há muito tempo atrás e daí voltou, né, porque é um penteado, assim, muito legal, aqueles cabelos escorridos. Eu gosto muito, parece que a vaca lambeu. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta, mas eu adoro. Depois que eu fiz uma vez, né, na verdade eu não era adaptada e não sabia fazer, depois que eu fiz uma vez eu comecei a fazer mais, aqueles cabelos bem divididos ao meio, com bastante gel em cima e um coquinho baixo, ou até mesmo um rabo de cavalo alto. É um penteado muito legal pra você fazer pra ir pra festa à noite, aquelas festas open bar que a gente, sabe, fica meio descabelada. Então, o penteado não sai do lugar, pra você fazer pra ir pra um casamento, ou quando você tá com seu cabelo sujo, né, e você quer fazer um penteado mais prático aí pro trabalho, enfim. Utilizar gel ou pomadas pra deixar o cabelo no lugar. E daí eu vi muita gente falando que é difícil de achar um gel bom, que realmente fixe, né, e que ao longo do dia o cabelo não deslize ou não saia do lugar, enfim. Então, voltei pro NY Lux, que é esse gel aqui, que, gente, isso daqui é muito, muito, muito antigo, e agora voltou, né, com tudo, porque o penteado voltou, enfim, então tá usando bastante. Gel fixador, esse daqui, o que eu comprei é de fixação extra forte, é o 4, tem vários níveis, mas eu comprei esse porque o meu cabelo, ele é bem grosso, eu tenho bastante cabelo, então pra fazer esses estilos, assim, de penteado, eu gosto muito dele. Esse é aquele gel, assim, tem menores também pra levar em necessaire, né, pra viagem, mas fica a dica, porque esse gel aqui não tem erro, vende em farmácia e o cabelo lambido, escorrido, não sai do lugar por nada. Agora, como eu tô muito do TikTok ultimamente, eu vou dar uma dica de shampoo e condicionador que eu tenho seguido, né, umas pessoas lá, e tem um cabeleireiro que ele dá dicas e ele analisa formulações de produtos de cabelo de marcas que são mais baratas pra comparar com as marcas mais caras. E ele analisou uma linha da L'Oréal Elseve, que na verdade não é essa aqui, mas ele falou que tem os mesmos componentes de alguns dos produtos da Kérastase, é uma linha específica, enfim. Então, assim, ele dá muitas dicas de produtos que são mais baratos, mas que tem os mesmos componentes de produtos que são extremamente caros. Então, é aquilo que eu falo pra vocês. Tem cabelo que se adapta com produtos mais baratos, tem cabelo que não, mas eu gosto de ter essas dicas pra ter aí os dois lados, né? E sem falar que eu lavo meu cabelo praticamente todos os dias. Eu gravei vários vídeos aqui de cabelo já no canal, vou deixar alguns linkados aqui pra vocês, mas vai no canal depois, quando acabar esse vídeo, que você vai, assim, tirar todas as suas dúvidas sobre o meu cabelo, sobre cuidados, enfim. E eu gosto muito da marca da Elseve pra cuidar dos meus cabelos, porque eu não fico usando shampoo super caro no dia a dia. Pra quem gosta, tudo bem, usem, mas eu acho um desperdício. Então eu gosto de usar marcas que sejam mais acessíveis, mas que deem um resultado muito legal no meu cabelo, já que o loiro precisa, né, tem cuidados mais específicos que a gente precisa ter. E eu descobri essa linha aqui da L'Oréal Elseve, Ao Longo dos Sonhos, shampoo e condicionador, que eu estou usando no momento. Tem um cheiro muito gostoso, um cheiro mais docinho, que, assim, eu sou apaixonada, porque esse shampoo aqui, ele realmente deixa
um cheiro gostoso no cabelo. Tem shampoos que você só sente no banho e depois sai. Mas essa linha aqui não. E ela super hidrata o meu cabelo. O condicionador também, ele já é mais grossinho. Não é aquele condicionador aguado. Então ele trata muito bem do meu cabelo. É essa linha aqui que eu tenho usado no meu dia a dia. E por último, mas não menos importante, ele também falou muito dessa marca aqui, a OX, lá nos vídeos dele, né? E eu decidi testar, porque ele falou que teve uma vez que ele foi num salão, né, super caro, e ele é cabeleireiro, e ele veio pra São Paulo, ele não é de São Paulo, e quando ele veio, tava usando essa marca aqui num salão, assim, muito reconhecido de São Paulo, e é uma marca super barata, e ele deixou a dica, falou que os componentes são ótimos. Eu não entendo nada disso, então eu fui, mas, assim, realmente eu gostei muito, meu cabelo se adaptou muito bem, que é a marca UX. Eu usei essa linha aqui, hialurônico, eu nunca testei outra linha deles, então eu não consigo falar pra vocês, mas é uma máscara hidratante preenchedora. Tem um cheiro muito gostoso, mais docinho também, tem um cheiro realmente de perfume. O que eu gosto dessas máscaras, assim, que são mais baratinhas, que dá muito pra você usar no seu dia a dia. São aquelas máscaras pra você deixar 5 minutos, sabe, no cabelo, e depois você tirar. Eu usei ela hoje, inclusive, lavei meu cabelo, e olhem como ele tá brilhante. É óbvio que eu passei outros produtos, né, passei óleo, que também ajudam nisso, mas fica muito brilhante o cabelo, e fica, dá aquela desmaiada, sabe? Então eu gosto bastante dessa máscara, é super acessível também, é em torno de, no máximo, R$20 você vai pagar nessa máscara, até menos você acaba, né, achando essa máscara. Tem bastante, em várias farmácias essa máscara aqui já tem essa marca, então fica a dica aí pra vocês também. E é isso, gente, esses são os produtos que eu separei pra mostrar pra vocês hoje. Se você tem um produto favorito de farmácia, se você já testou algum desses produtos que eu citei aqui no vídeo, deixa aqui embaixo nos comentários. Eu adoro pegar as dicas de vocês, as meninas também leem os comentários, então a gente consegue trocar bastante informação aqui embaixo. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, gente, é muito importante pra recomendar pras novas meninas, pra mais gente deixar dica também e a gente ter essa troca aí de informação. Não esquece de me seguir no meu Instagram, que eu vou deixar passando aqui na tela pra vocês, a gente troca bastante dica por lá também. Posto bastante quando eu viajo, posto look do dia, posto dica de produtos. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!